esqueça de entrar no Discord das Bruxinhas, entrar nos nossos grupos do Roblox, seguir a gente nas nossas redes sociais, deixar um like nesse vídeo, se inscrever no canal e ativar suas notificações. Lisa, acorda, acorda! Vamos acordar, oi, mãe! Bora, bora, bora! Ai, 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 ai! Acorda! Acorda! O dia começou! Um novo dia! Oi, crianças, tudo bem? Oi! Ai, meu Deus, vocês estão muito grandes. Ok. Bora tomar um banho. Vem, Lisa, já que você é mais grandinha. Não. Você vai tomar... Você vai usar o cagatório. Tô brincando. Eu vou escovar meus dentes. Não, você vai botar então, aqui. Ai, que dor de barriga. Vem, Lucas, já acabou seu banho. Pode sair. Ok, colocar a Lisa aqui. Isso. Mamãe vai escovar os dentes dela. Bom, Lisa, Lucas, bora lá escovar seus dentes, por favor, crianças. Ó, mamãe precisa tomar o banho dela também. Tô com gosto ruim. Eu sou muito independente, então vou escovar. Ó, tem aquilo, um outro escovinha pra você. Ah, pronto, terminei. Deixa eu escovar. Ok, crianças. Esperar o Lucas. Com as mãos, mas com os pés. Ok, Lisa, vamos. A mamãe tá se maquiando pra ela encontrar um boy. Para! Meu Deus, vocês dois, viu? Vocês são muito pequenos. Chiqueta! Cuidado, cuidado pra não cair. Não, saio. Crianças, não peguem Lisa, as chupetas vamos ainda. Junto, vamos pular junto. Deixa eu pegar minha chupeta. Vem. Vamos pular ah, junto. Ah, vocês não vão. Vem, dá a mãozinha. Ei! Ó, crianças, ok. Ó, fiquem brincando aqui enquanto a mamãe faz... o café da manhã. Vocês querem o quê? Vocês querem bacon com ovos, panqueca ou papinha? Papinha. Tá bom. Fazer aqui. Luísa, é ovo. Tá começando o primeiro episódio do unicórnio. As aventuras do unicórnio. Eba, já vamos queixar. Deixa eu colocar aqui. Olha, a é o ar. Ai, crianças, o que vocês querem fazer hoje? Vocês estão com vontade de fazer alguma coisa? Eu quero ir no cinema quando ficar de noite. Eu também. Eu quero ir no restaurante, na loja de brinquedos. Eu quero comprar um monte. No restaurante também. É que ele acabou de lançar a série do unicórnio e lançou um monte de brinquedos também. Ai, que interessante. Ó, todo mundo, se sentem aqui, por favor, pra me dar a comidinha de vocês. Ok, give baby food, toma aqui, comam aí, bonitinhos. Que delícia. Sim. Ok, tirem da seu conta. Eu vou deixar aqui em cima da mesa. Tá, toma. Oh, Gagal. Desculpa, Luísa. Toma, desculpa, filha. Ok, prontinho. Isso, toma tudo direitinho. Tô satisfeito, vou deixar em cima da mesa também. Ok, depois a mamãe limpa. Quem é que vai querer ir no carrinho hoje? Eu. Ok, vem. Tá, eu então o Lu vai andando. Vem carregar. Então, crianças, vocês decidiram que vocês vão andando? Sim. Ok, mas a primeira coisa que a gente precisa fazer é checar lá no nosso salãozinho. O meu salão, né? Mas vamos checar. Vem, vem. Mas o nome é Lu e Lisa Salão. Bom, entrem aqui que eu tenho uma coisinha pra vocês fazerem. Todo mundo me ajuda aqui a organizar tudo para as maquiadoras chegarem. Isso, limpa aí, que eu vou fechar os negocinhos de esmalte, porque o negocinho de esmalte não é pra vocês fazerem, porque é mais perigoso, né? Bom, crianças, já tamparam tudo? Tá tudo certinho? Sim. Ok. Então a gente já pode ir indo. Não. A gente pode fazer uma massagem em você? Ah. E uma maquiagem? Podem sim, ok. Vamos fazer a massagem primeiro, que eu tô com um pouco de medo. Certo medo de o que você vai fazer. Eu e Lisa ganhamos o troféu de melhores massagistas do mundo. Tá, ó, aqui tá os produtos de massagem. Olha, eu vou sentar creme. Aqui. Cremezinho. Tá, já estou preparado. 3, 2, 1, massagem, massagem. Ai, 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 ei, ei, não, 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 não.
Gostou? Massagem, massagem, massagem. Desculpa, filha. Ok, mas agora a maquiagem. Tô com um certo medo do que vocês vão fazer. Lígia, vamos lá. Luísa, de palhaço, de palhaço. Bom, já. Ok, crianças, vocês estão preparados pra fazer essa maquiagem? Sim. Ok, vamos pode lá. Começar. Vou passar um blushzinho. E eu vou pegar aqui um creme pra passar no seu cabelo e no seu rosto. É. Filha, esse creme é pra acne. Agora. Eu vou pentear o cabelo dela. Toma sombra. Falta o batom. Okay. Eu vou fazer esse chapinho no cabelo dela. Eu vou passar o batom. Gente, peraí. Eu quero ver como é que tá meu rosto primeiro. Ok, agora é o review. Ah! Pronto. O que diabo é isso? Faz uma pose. Ah, vocês... Ah, peraí. Peraí, agora eu vou maquiar vocês. Vocês são perfeitos, crianças! Achei isso um absurdo! Ok, eu tô brincando. Bora lavar nosso rosto, né? Porque essa face tá meio estranha. Ok, deixa eu lavar aqui. Vai, vou lavar o rostinho de vocês. Ok, crianças, eu acho que deu de maquiagem por hoje, não? Deu! Maquiagem. Bom, agora vocês querem jantar? Ou jantar não, almoçar, desculpa aí. Ok, sim, vem comigo. Vamos naquele novo restaurante que a Lisa tinha pedido de manhã? Sim, eu vou lá mesmo. Falaram que a pizza de lá é maravilhosa. E os muffins também. Parece que é uma padaria, meio restaurante italiano. Bem, criança, vocês são muito lentos. Como é que vocês são? Olha, depois da sorveteria, sorveteria. Pode ser, filha, mas depois, viu? Almoço primeiro do que da comida, vamos. Vamos, vamos, vamos. A loja de brinquedo! Não tem nenhuma loja de brinquedo, não. Olha aqui, criança. Tá fechada. Vem, por aqui. Não! Oh! Se vocês querem brinquedo, a mamãe só vai dar se vocês comerem tudo no almoço. Eu quero muito o novo unicórnio da nova coleção do Super Unicórnio. Bem, a gente pega dois, um pra mim e um pra vocês. Vamos aqui pra cima. Ó, presta atenção. Sentem aqui enquanto a mamãe vai pedir nossa comida, certo? Tá bom. Ai, meu Deus, que bagunça. Olá, tudo bem? Eu queria 3 pizzas e 3 muffins. Ah, e também um suco de laranja e 2 leites, por favor. Ok, já tá saindo. Aqui, moça. Ah, obrigada. Crianças! Comida! Ah, se acalmem, eu vou colocar. Pra você, um it pra você, um muffin pra você. Oh, peguei o top. Ok, um muffin pra você, um muffin pra mim. E pronto. Hora de comer! É hora de comer. Yummy! Nossa, a pizza daqui é muito boa. Eu botei o meu certinho ali. Crianças, deixem as coisas aqui na mesa que depois a moça vai vir pegar. Tá bom. Deixa eu pegar aqui. Tô satisfeita. Bora, crianças! Agora onde é que a gente vai? Na loja de brinquedos! Vem. Eu não consegui o nosso unicórnio. Eba. A gente já pode até vender aquele lá que tá em casa, porque aquele lá tá em card. Tá horrível. Meu Deus. É. Ó, vem pra cá. Vocês podem escolher dois brinquedos. Ó, um pra cada, viu? Ó, tem vários brinquedos aqui. Tem aqui. Eu também quero. Ok, então eu vou só pagar aqui online. Ok, 2 unicórnios. Prontinho. Eles chegam que dia? Porque eu vi que a gente não pode pegar agora. Que vai chegar um dia lá na nossa casa. Ah, chega amanhã, filho.
Vamos. Ah, vou roubar. Ei! Isso aqui a gente já pagou, mas é pra esperar. Vocês sabem como é essa loja aqui por causa do Covid. Vem. Tá bom. Agora nós vamos dar a sorveteria que vocês tanto queriam. Ok, vocês querem sorvete de quê? Eu quero baunilha também. E eu quero de morango, então eu vou pegar aqui os sorvetes. Você dois tá de baunilha fora. E um de morango. Aqui fora. Bom, crianças, peguei aqui os sorvetes, mas vocês não querem colocar uma cobertura antes de comer? Eu quero. Vem. De chocolate. Vem, Lisa. Vamos colocar aqui nossa cobertura. Eu quero um pouquinho de chocolate, um pouquinho de morango e um pouquinho de baunilha, misturinha. Eu okay. Vou colocar um pouquinho de morango. Vamos sentar lá fora, vem. Bora. Sentar. Ai, meu Deus. Consegui. Ok. Yummy. Vamos fazer tintim, Lisa. Ixi, já comi. Vocês vão ter que fazer tintim vocês mesmos. 3, 2, 1 e tintim. Eu ouvi falar que esse é o melhor sorvete da cidade. É, eu que acho que delícia. É. Se eu pudesse, eu repetir. Bom, surpresinha, nós vamos para a academia. E olha, eu fiz um... Eu coloquei vocês em uma classe de yoga. É muito, muito divertido. Eu juro que vocês vão amar. Enquanto a mamãe faz aqui eu a academia aqui, de vocês. Eu vou de novo pra isso, eu vou subir. Ó, oh, vem, sobe aqui e aqui. Aqui é a aulazinha de yoga que eu fiz pra vocês. Eu vou ligar até aqui as coisinhas. Querem jogar futebol e não vão fazer o yoga? Sei não, viu? Mas eu vou malhar aqui. Bora fazer o yoga. Ai, meu Deus. Relaxa. Tum, tum, tum. Muito zen. Muito zen. Pegar uma aguinha, né? Porque água é sempre bom. Vamos correr. Relaxa. Vamos ligar a meditação. Nossa, meu Deus, tô cansada. Vou pegar um paninho aqui e vou ver como as crianças. Relaxa. Ah, vocês estão relaxando? Eu vou relaxar junto com vocês. Ah, eu e o Lucas estamos coordenados. Olha que top. Relaxa. Relaxa. Ok. Vamos jogar futebol? Bora. Ah, eu vou deixar vocês jogarem futebol um pouquinho. E aí a gente já vai ter que ir pra casa, porque tá ficando tarde, crianças. A gente vai dar uma checadinha lá no salão e já vai ter que ir pra casa. Então venham. Já acabou o tempinho de futebol. Vamos. Quero ir no cinema. Pois é. Ixi, não vai dar pra gente ter cinema hoje, desculpa. Ok, vem cá. Amanhã, prometo. Ok, venham pra cá. Oh, meu Deus, vocês estão muito lento, hein? Vocês comeram todas essas porcarias, agora deu cansado. Não vou pro cinema. Tô com raiva. Eu tô triste. Ok, a gente vai assistir um filme de uma hora do unicórnio e pronto, vamos para casa jantar. Ok, vem, Luísa, vamos checar aqui no salão. Fechar tudo de novo, tá certo? As massagistas e as maquiadoras já saíram. Vou pegar aqui os dinheiros. Pronto. Vou fechar aqui. Venham. Deixa eu fechar o salão. Pronto. Fechado. Bora. Como eu sei que vocês querem muito ir pro cinema. A gente de novo. Vamos. Ah, por favor. Unicórnio. É, o do unicórnio. Ok. É, obrigada. E mais três pipocas. Vou pegar as pipocas. Vamos. Peguei uma pipoca. Peguei minha pipoca. Sentem. A mamãe já pegou a minha. Colocar um aqui. Aqui. E um aqui. Pronto. Bora lá.
Nossa, até que eu gostei desse filme do unicórnio. Ganha do Super Panda. Nossa, mas o que vocês têm contra o Super Panda? Só porque ele matou o castelo dos doces? Só por causa disso? Ele destruiu tudo. Ele comeu todo o castelo. Isso foi muito do mal. Não pode fazer. Meu Deus! O unicórnio conseguiu matar o Senhor Panda! Eba! Iha! Ele foi pra cadeia! Oh, um final feliz! Que filme lindo! Vamos, crianças! Eu quero assistir de novo! Infelizmente, crianças, não tem a opção de vocês assistirem de volta. Mas a mamãe vai no banheiro e já volta, certo? Hihihi. Ai, meu Deus, essas pipocas me deixam com a dor de barriga. É... Vamos se esconder, Lucas. Vamos se esconder pra gente ir pra próxima... Crianças, hora do jantar. Vamos pra casa, todo mundo. Vem, vem, vem. Ei, eu tô vendo vocês. Vocês não se escondem muito bem. Olha, talvez amanhã a gente consiga assistir o segundo filme. Mas se vocês forem legais... Ah, ó, eu já deixei vocês indo pro cinema. Vem. Bora. Ok, e agora vamos pra casa, por favor, né? Vem cá. Sim. Eu tô com soninho. Pois é, agora a gente só vai comer o jantar e aí a gente já vai dormir, certo? Também tomar um banho, né? Porque vocês estão meio podres. Deixa a mamãe colocar aqui. Começou de novo. O programa de hoje, o episódio... Deixa eu ver. Olha, temos rolo de carne. Pode ser isso? Acho que eu tô com muito sono. Também tô com sono. Crianças! Ó, o jantar já tá pronto. Vou dar pra vocês. Deixa eu ver aqui. Ai, eu vou sentar na cadeirinha. Isso, sentem na cadeirinha. Ai, vocês já estão com sono? Coitados. Ok, deixa eu dar aqui. Tome. Que é esse jantar? Parece gostoso. Come tudo. E aí eu vou dar aqui o leitinho de vocês. Coloca ali o prato, filha. E eu vou lavar. Toma. Você nem lavou a louça de manhã? Não, porque a mamãe tava ocupada, lembra? Soninho. Agora deixa eu tomar o meu e agora eu vou lavar. E aí vocês, ó... Fiquem brincando aqui. Não, esperem, crianças. Vocês vão ter que tomar banho primeiro. Enquanto eu lavo os pratos, vem aqui pra baixo. Porque a mamãe tem uma surpresinha pra vocês. Tá bom. Ó, a minha surpresa é... Tá. Amanhã vocês vão pra uma creche nova! Creche. É, vai ter que ter. É, mas é só por alguns dias, crianças. Ó, vem pra aqui pra cima, porque já é hora do banho. Vem. Ai, que sono. Filha. Meu Deus, que dificuldade. Vem. Ó, Luizinha. Vai aí. No pinico. Ei, Lisa. Eca. Ok. Bora tomar um banho, Lisa. Lucas, já deu a hora do seu banho. Vai, pode ir fazer essas necessidades. E aí os dois vão escovar os dentes, pode ser? É. Ok, agora é hora de escovar os dentes, né, crianças? Por favor. Terminei, já vou me deitar. Tô morrendo de... Tá bom. Eu já vou me deitar. Tá bom, vocês vão se deitar. Deixa eu dar... coisinha dele. Boa noite, Lucas. Boa noite, Lizinha. Que ideia chupetinha de vocês. Vai, deixa eu colocar pra você pra dormir. Beijo, filho. Beijo, filha. Boa noite. Ai, meu Deus, eu acabei esquecendo. Preciso trocar a fralda de vocês. Deixa eu trocar aqui. Desculpa, filho, mas assim... Nossa, tá meio podre. Deixa eu trocar essa fralda. Ok, troquei. Vem, Lisa, deixa eu trocar a sua. Não, eu quero dormir. Desculpa, mas a gente precisa. Necessário.
Ok, vai dormir. E agora deixa eu te dar a tua chupetinha de volta, Lucas. Pronto. Boa noite de novo.